sempre o próximo, e o próximo foi esse, ou o último, né? De agora, o último de agora, espero que tenha mais por aí. É sempre especial, porque no futebol o treinador, vocês sabem muito bem disso que eu vou falar, o treinador vive de vitórias, e principalmente de título, de ganhar alguma coisa. Como eu acabei de falar, para mim isso foi um título, entendeu? E se você não ganha, vai passando tempo, você não ganha, você vai ficando esquecido. Então foi importante demais, até porque no momento que eu estou no futebol, né? Estou com 67 anos, pretendo ir mais, já falei isso aqui. Ninguém sabe, só eu sei quando eu vou parar, o ano que eu quero parar, certo? E não, mesmo ganhando, não fujo daquilo que está na minha cabeça. Mas por enquanto, enquanto eu tiver condições, tiver legal para trabalhar com alegria, com satisfação, eu vou continuar, certo? E infelizmente, aquele lá de cima me deu mais essa aí, que foi de uma importância muito grande. Seria horrível se hoje nós estivéssemos aqui com a derrota. Ah, mas tem um jogo ainda que empatar com Botafogo. Não, mas já tinha passado um. Passasse esse, era complicado. Valdinho foi... Dizer que para mim isso é uma alegria, estava acabando de falar isso, né? O grupo que nós temos, não é porque ganhou, mas isso eu falava para vocês sempre, né? Em termos de grupo, de tudo, o grupo alegre. Hoje mostrou mais uma vez que enfrentamos um time muito difícil, complicado. Estavam vindo de uma derrota, que se passa hoje também, eu não sei como seria a semana para o outro jogo. Então vocês estão de parabéns, alguns eu já encontrei dei, e aproveitar, já que está aqui ao vivo, eu quero agradecer a vocês de coração, com certeza. É de Valinho, gol! Aproveita tirar o sorriso dele, é difícil pra caralho.